Antes de tudo, só pra deixar claro, sim, você vai ver meu rosto nesse vídeo e tá, sabe aquela dancinha que todo vlog tem? Então, toma essa dancinha, vai. O instinto selvagem que invade, a sensação de perigo nos define. Sinto um frio na barriga, tudo isso me lembra a cena de um filme. Ah, ha, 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 ha. Piadas com o Edu Toff. Agora, vocês se preparem, eu acho, não sei, bora pro vídeo. Oi. Fala, galera, beleza, hein? Bom, mano, é o seguinte, eu sou o Luiz, mano, pra quem não sabe meu nome ainda. Eu tô com muita vergonha, mano. Sério? A ideia desse vídeo era mostrar o meu rosto e eu tô tampando metade dele. Então, pra não ser um vacilão com você, então assim, tá aparecendo meu Instagram aí na tela, mano, e se você quer ver todo o meu rosto sem tampar nada, vai nele. Obrigado pelos 100 mil inscritos, eu nunca agradeci, eu acho. Desculpa ter parado com o canal por mais de um ano e... dá like. Talvez eu não olhe muito pra câmera porque eu realmente tô com muita vergonha. Eu nunca gravei um vlog antes porque eu sou muito tímido pra essas coisas, tanto que eu nunca gravei antes. Pra vocês não ter que ficar olhando pro meu rosto, eu vou tirar a atenção de vocês com alguma coisa, então... uau, segue meu dedo, uau. Tá, distraí vocês, né? Eu vou estar respondendo algumas perguntas agora, mas... Já tá bom de me ver, né? Já tá ótimo, né? Ou não? Não? Kate, olha a Kate, mano. Eu vou estar pegando as perguntas da minha última foto do Instagram, mano. Sai daqui. Ele perguntou qual é o significado de LGGJ, meu nick. Bom, meu nome é Luiz Gustavo, LG. Gutenberg perguntou por que eu nunca mostrei o rosto e por que eu nunca mostrei a placa de 100 mil inscritos. Vergonha. Mas eu vou pegar a placa, peraí. Eu acho que eu nunca mostrei a placa, na real, é porque, tipo, todo mundo já viu uma placa de 100 mil inscritos. Eita, caralho. É uma coisa bem normal, na minha opinião, sei lá. Não tem do que mostrar, mas... bom, já que vocês querem... eu nem tiro ela da caixa pra vocês terem noção. Tá aqui a placa. Tá, bom, essa é a placa, ela é assim atrás. Olha, se vocês verem pelo reflexo, dá pra vocês verem como eu tô gravando. Eu vou tampar! Uma pergunta que foi da... uma pergunta da Brenda, ela perguntou se eu já pintei o cabelo. Não. Na real já, tô aqui com aqueles sprayzinhos que saem quando você toma banho e tal, em festa, essas coisas, mas... Pintar não, nunca. O Alisson perguntou se eu pretendo continuar com vlogs. Cara, não sei, se tiver alguma coisa muito legal pra gravar, eu gravo, mas como não tem, não tenho o que gravar. Mas eu tenho ideia de trazer Facebook. E aí, Kate? Mas então, eu tenho vontade de trazer algum jogo com Facebook ou algo do tipo, eu não sei, mas... eu tenho vergonha, mas eu quero. O Felipe Silva perguntou quais jogos eu mais jogo. Basicamente, eu jogo muita coisa. Atualmente, eu tô jogando bastante Ozu, Overwatch, Eurotruck, CSGO, Rainbow Six. E eu acho que... deixa eu ver o que mais. Eu raramente Rocket League. E eu também tô jogando um pouco... eu tô jogando modpack com os meus amigos. Modpack de Minecraft. O Jonas perguntou, pretende trazer mais jogos no canal? Não sei, teve uma época que eu já pensei sobre... mas eu não sei, de verdade, se eu achar que vai ser legal e se vocês quiserem eu trago, sim, claro, por que não? Então de forma, mãe. Bota na tela preta, não sei. Respondendo uma pergunta que ninguém perguntou, vocês gostariam de uma série modpack, tipo eu, Maurício, jogando e fazendo umas coisas bem engraçadas, bem editadas e zoeira? Vai estar rolando um card no vídeo aqui, ou vocês podem comentar na aba de comentários, se vocês gostariam de assistir uma série modpack, bem editada e legal, mano. Então, digam aí. Mano, o... Jefferson Tomeleite do Nascimento. Você pretende trazer vídeos com a Dica? Sim. Não. Talvez? Não sei. O Hakima perguntou o que eu gosto de fazer no tempo livre. Comer sorvete e jogar. Cadê? Vamos sorvete. O Ramon perguntou qual que é o maior... Ô, caralho! O Ramon perguntou qual que é o meu maior sonho. Atualmente meu sonho é conseguir sobreviver do canal, tipo, pagar minhas contas e poder me mudar e viver, tipo, de internet, tipo, gravando vídeo, fazendo live, essas coisas. Eu acho muito legal isso, então atualmente é meu sonho. Mano, o vídeo parou de gravar do nada. Bom, a gente perdeu muito vídeo, top. Eu acabei de ver que o vídeo já tava com 20 minutos. Então o resto que perdeu não era tão útil. Então se você ficou com alguma dúvida ainda, você pode perguntar aqui embaixo, ou pode perguntar lá no meu Instagram, mano. Se tá aparecendo em algum lugar na tela, tipo, na minha cara de preferência. E se você gostou do vídeo, pode deixar seu like, mano, se inscreve no canal, manda pra algum amigo que sempre quis ver meu rosto, eu acho que ninguém nunca quis mais. É nóis, mano. Não esquece de votar sobre a série de modpack... espera. Em algum desses lugares aqui, não sei qual. E é isso, mano, obrigado por tudo, obrigado pelos 100 mil inscritos. Obrigado por assistir esse vídeo, mano. Obrigado por ter paciência com a minha vergonha. E é nóis. Falou e... oba! Tô de forma.